Fala galera, beleza? Aqui é o Dinossauro. Galera, estou indo lá no ferro velho do meu pai buscar alguns itens que chegou para mim. Dessa vez não tem nada lá não, galera. Dessa vez não achou nada. Mas quem sabe a gente dá uma revirada lá no ferro velho, né? E acha alguma coisa, beleza galera? Bora lá então, já tô quase chegando aí. Vamos ver o que vai ter lá, galera. Vamos ver o que chegou para mim. Porque para quem não sabe, eu coloco o endereço do meu pai lá porque eu trabalho, minha esposa também, né? Muitas vezes a gente não tá em casa, por isso que eu deixo o endereço dele lá, galera. Então, bora lá, hein? Vamos ver se o que chegou. E aí, galera, beleza? Cheguei aqui no ferro velho, galera. Vamos ver se eu acho alguma raridade hoje, hein? Teve um inscrito que comentou lá, cara, que tinha uma peça aqui muito rara, viu? Uma peça de... não sei se era do motor da Yamaha, não sei se era de moto, mano. Vamos ver se a gente consegue achar, galera. Tá lotado de coisa hoje aí. Galera tá falando pra mim: Dino, usa a luva, Dino. Cuidado mexendo as coisas aí. Pega tétano. Cuidado com o escorpião. Cuidado aí com... com escorpião, com cobra, não sei o que. É, galera, a gente tem que ficar em alerta mesmo. Valeu por vocês se preocuparem, meu. Vamos ver aqui, galera. Nossa, tá um matagal aqui. Tá um perigo mesmo, cara, esse matagal aqui, ó. Nossa. Vamos ver se eu acho aqui, galera, alguma coisa de games que a gente tá procurando. Até umas bikes aqui, ó. Ó. Bicicletas infantil. Tá aqui uma balança. Vamos ver quantos que eu tô pesando, galera. Deixa eu tirar essas coisas aqui. Vamos ver como que eu tô pesando. Quanto que eu tô pesando, hein? Ixi, Maria. Menos de 100, menos de 120. Opa, peraí. 90. E... ó, tem que estar tá no meio ali, ó. Olha lá, ó. Quem manja essas balanças aí, ó. Nossa, 26 quilos, cara. Olha lá, galera, ó. 96 quilos. Quem manja, galera? Quem manja essas balanças aqui, ó? Essas balanças das antigas, hein? Vamos lá. Vamos dar uma fuçada aqui, ó. Cara, é muita coisa, mano. Dá até medo de entrar nesse meio aí, galera. Mas vamos ver se nós acha aquela peça lá. Que a... que o escrito aí mandou. Mandou pra mim lá. Falou que é cara, né? Uma peça cara, mano. Quem sabe aí não vira uma moeda de troca pra games, né, pessoal? Quem sabe eu não acho aquela peça lá. Que é... deixa eu ver aqui, estava no plástico aqui, se eu não me engano, eu puxei pelo vídeo lá. Ela tava aqui nesse plástico aqui, ó. Quem sabe a gente não acha alguma coisa de games aqui, né? Nossa, cara. Tem uma cobra aqui, né? Vem, galera. Eu vou ter que entrar por lá. Peça de canamentos. Essas caixas aqui, mano. Muitas vezes é no papelão que eu achei revista de games. Achei bastante caixas também de Super Nintendo, Mega Drive na época, PlayStation 1. A galera jogava fora, né, meu? Galera, o negócio era comprar o videogame só. Ninguém ligava, né, meu? A cultura do brasileiro aqui, galera, nunca foi de zelar, né, meu? Pelas coisas, né? Igual no Japão, né? No Japão, a galera compra, ó, os produtos lá e sempre mantém bem conservado, né? Parece que saiu da loja, né? Parece que nem foi usado. Bom, aqui tô no meio do papelão agora. Caramba, mano. Nossa, cara, tô meio com medo de andar aqui. Eu nunca tive medo de andar em ferro velho. Deixa eu quebrar a servinha aqui pra passar. Depois a galera fica falando: Dino, perigo, Dino. Perigo cobra, não sei o que. Agora eu tô meio com medo agora. Que deve ter de dengue aqui também, cara. Que infelizmente para a água, né, mano? Não tem como, né? Nossa, galera, não sei não se eu vou achar, mano. Nossa.
Tem uma cadeirinha aqui, infantil. Tô vendo pernilongo aqui, galera. É, cara, eu tô ficando com medo de ir pra lá, hein, mano. É. Tem algumas coisas aqui que dá pra usar de calha. Tô praticamente em cima da casa do vizinho aqui, mano. Da hora, tem uma escadinha na árvore lá, mano. Será que o vizinho tava querendo fazer uma casa na árvore? Nossa, galera, quase caio, mano. Puta, mano, quase me machuco aqui agora, galera. Tô pesadinho, a chapa não aguentou comigo aqui, mano. Nossa, quase caio e me machuco aqui, viu, mano? Mano, pra cá não tem nada, galera. Vocês podem ver aí. Caramba, mano. Perigo de se cortar, galera, ó. Ó. Ó, ponta afiada ali, ó. Opa! 2, 3 e... Nossa, cara! Quase caio, mano. Que aventura. Pra sua ver, tem que vir de tênis, cara. É, galera. Acho que não vai achar nada hoje aqui não, hein? De interessante. Tem que vir com luva. Com as coisas adequadas aí pra gente tá... Tá procurando aí, né? Tá revirando o ferro velho, hein? Tem umas antenas ali, ó. Cara, agora cansei. É. Vamos dar uma procurada lá no outro ferro velho. Pra ver. Pode ser que ele já levou pra lá aquela peça. Que eu tinha comentado com ele. Vamos ver se ele já guardou pra aquele lado lá. Bom, vamos lá, galera. Vamos lá no outro ferro velho. Aí, galera. Cheguei aqui, ó. Achei a peça aqui, ó. Tá escurecendo já, galera. A peça aqui da Yamaha, ó. Não sei se é da gasolina, sei lá, meu. Aí, galera. Meu pai guardou aqui, ó. Ficou uma caçada aí, ó. Quem quiser trocar por jogos aí, a gente faz uma troca aí, galera. Só chamar, beleza? Tem um patinete aqui também, ó. Patinetezinho. Patinete aqui também, ó. Vou ver se eu conserto ele pra trocar por jogos também. Fazer moeda de trocas. Olha aqui, cara. Um Benjamin daqueles antigos também. Caramba, coisa pra caramba, hein, meu. Ixi, não. Galera, aqui que ficava minha locadora, meu. No começo era ali, daquele outro lado onde tá aquela caixa d'água. Ficava no fundo do mercadinho aí, ó. O mercadinho do meu irmão agora. E depois de uma época, eu mudei pra cá, meu. Fiquei uns 2 anos aqui, ó. Que era o banheirinho e aqui era a locadora, cara. Era dois... Um comozinho bem pequenininho aí. Mas... Tá aí, galera. Deixa eu pegar os presentes lá que chegou. Presentes. E algumas compras, né, galera? Ó. Tá aqui, ó. Ó. Chegou aqui. Não vou mostrar aqui o endereço, né, mas chegou as coisas aqui. Chegou outro também, pessoal. Não vou mostrar o endereço também, senão é meio ruim. E chegou outro aqui, ó. São 3 compras e 1 presente, galera. Chegando lá em casa, eu vou mostrar pra vocês, beleza? Bom, galera, beleza? Bom, pessoal, vou mostrar os itens aí que eu fui buscar lá no ferro velho do meu pai, né, meu? Pra vocês aí, galera. Ó. Eu vou mostrar, galera, que tem 2 aquisições. Aliás, é 3 aquisições e 1 presente que eu ganhei aí, beleza? Vou mostrar 1 a 1 pra vocês. Daí durante a semana eu faço um vídeo aí mais detalhado,
mostrando, falando o preço para vocês certinho, beleza? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Galera, esse aqui eu não aguentei, cara. Esse aqui chegou ontem, acabei passando lá e eu peguei e acabei abrindo, galera. Foi um leilão lá que eu arrematei. Na verdade, eu falei assim, ó, pago 60. É um jogo do 32X, galera. Cosmic Carnage. Falei que eu pagava 60, o vendedor aceitou. E tá aí, galera, mais um joguinho pra coleção aí, mano. Falando em leilão, galera, eu vim aí fazer uma propaganda aí também e recomendar pra vocês o grupo Top Games Brasil, meu. Que é um grupo aí que tem vários amigos meus que estão presentes lá. Os administradores são muito, assim, honestos. São de confiança mesmo, cara. E é o único grupo que eu posso indicar a vocês a tá comprando lá, a tá participando do leilão, meu. Com certeza, galera, aqueles jogos que vocês estão querendo procurar aí na sua casa, que vocês vê preço no Mercado Livre lá por 200, meu, eu tenho certeza que vocês vão pagar na faixa de 50, 60 reais, meu. É um grupo que eu recomendo bastante, meu. Procura lá o Tony Games, que é um amigo meu. Procura o Cedu, procura o Diego. Cara, tem vários vendedores lá também, galera, que eu vou até indicar algum aqui. Pra mim foi o Fabrício, se eu não me engano, vou até ter certeza que foi o que enviou o jogo do 32X. Aqui também tem alguns jogos aqui, ó, vou mostrar pra vocês preço a preço. E durante a semana eu vou estar testando, beleza? Galera, só sei que, puxa, meu, minha mão coça, cara, porque é jogos assim que você não encontra em qualquer lugar, meu. Esse Cosmic Carnage, esse jogo aqui, meu, tá sem a label, galera, ó, como você pode ver, ó. Mas é um jogo raro e difícil de achar, meu. Eu tava vendo lá no Mercado Livre, no eBay, cara, é 200 reais esse jogo. É, assim, luz, né, meu? Ele mais, assim, ele completo, cara, é caríssimo, chega a ser 500 reais. Então, galera, ó, vou deixar esse aqui pra depois, ó. Deixa eu ver. Esse aqui é um presente, galera. Eu vou fazer um vídeo exclusivo pra ele. Vai ser segredo aí, durante a semana eu vou estar lançando pra vocês aí, beleza? É do meu amigo Washington, lá de Miraponga, Fortaleza, Ceará, cara. É um presente que ele mandou pro canal aí, galera. Não vou mostrar hoje, vou fazer um vídeo exclusivo, vou testar esse produto aqui, meu, pra vocês. Só vou mostrar as aquisições que eu comprei mesmo. Bom, aqui, ó, eu vou até abrir com vocês aí, ó. Da onde que vem? Vem de Osasco, São Paulo, galera. Vamos ver aí, galera, ó. Fazendo um box aí. Aqui é um box verdadeiro, meu. Beleza, esse aqui. Ah, esse aqui mesmo, galera, ó. Puxa. Aí, aqui tá difícil. Beleza. Ó, bem certinho na caixinha de papelão aí pra proteger, né, meu? Galera, olha aqui, meu. É o Aero Blaster, galera. Eu procuro esse jogo há mais de 20 anos, cara. Desde quando eu tive a primeira locadora minha, meu. É o Aero Blaster do Mega Drive, meu. Pra mim, galera, eu considero esse jogo o melhor jogo de navinha, cara. Apesar de muitos criticarem, meu. Ó, essa aqui é a versão japonesa. Não tem manual, pessoal. Mas, porém, cara, esse jogo Luzi custa mais de 100 reais, meu. Eu acabei arrematando ele no... Acabei pegando no leilão por 70, né? Tinha acabado o leilão já. Um rapaz deu o lance lá. E acabei ficando com ele, galera. Daí eu reclamei, né? Que já tinha acabado, já tinha passado. Foi com o Raulzito. Raulzito, vendedor, né? Raulzito, um abraço aí. Obrigado aí por você ter passado pra mim o jogo, hein, meu? Porque já tinha passado do horário lá e o rapaz deu o lance. E acabei ficando. Galera, esse jogo aqui, meu, é um jogo de aviãozinho, navinha, né? Um chinap. Que eu jogava no fliperama do bar, cara, do bar do Rubão, meu. Sempre é assim, né, galera? Acho que o primeiro jogo que você mais gostou de navinha, sempre você, com certeza vocês aí, tem um preferido de jogo de navinha, né, meu? Jogo de chinap. Esse aqui é o meu preferido, galera, com certeza, cara. É um jogo muito nostálgico pra mim, meu. Eu tenho ela na 32 jogos em 1 ali do Mega Drive, meu. Mas porém tem o jogo original, galera, na caixinha ainda, cara. Puxa, não tem preço, né, galera? Acabou saindo por 70 reais, galera, que eu fechei lá. Eu achei que saiu um preço muito ótimo, meu. Bem justo. Porque esse jogo aqui na caixa, meu, custa mais de 200 também, galera.
Pode dar uma pesquisada, vocês vão ver. E agora, para fechar, galera, um unbox aí, mais um leilão que eu participei na Top Games Brasil, mano. Mais um leilão aí, galera. É um jogo aqui, cara. Puxa, olha. Nossa, olha o tamanho da caixa que vem o jogo. Não era nem necessário vir numa caixa dessa, né? Mas tá bom. Pelo menos vem certinho. Caixa protege bem mais, galera. Eu vi muita pessoa reclamando lá que o jogo veio quebrado, né, mano? Mas tem essa opção da galera. A galera quer pagar barato, cara, no jogo e acaba falando pra mandar por carta registrada, né, meu? No caso aqui, ó, do Raulzito, ele mandou na caixinha, protegendo certinho com papelão, tá vendo, ó? Por carta registrada, né, meu? Mas em muitos casos, meu, igual o do 32X também aqui, ó, vem numa caixinha de plástico, né, meu? Em muito caso, meu, tem os vendedores acabam enviando só com o plástico bolha, né, meu? E acaba, meu, você sabe como que é, o correio vem tonelada, né, dentro do caminhão, meu. E acaba vindo por baixo, meu, e tinha um cartucho lá do rapazinho que quebrou, meu. E o rapazinho tava reclamando, meu. Só que aquele negócio, o vendedor não pode fazer nada, meu, é culpa dos correios. Infelizmente não tá nem aí, né, meu. Vou ver se eu acho um vídeo aí, galera, do correio jogando os produtos aí, vou deixar aí pra você dar uma olhada. Super Nintendo. Ah, essa porcaria aqui. Bom, vamos ver o que tem aqui agora. É Neo Geo AES. Bom, acho que não custa porcaria nenhuma isso aqui. Ah, Neo Geo AES. Que mais? É, cartuchos de Super Nintendo. Que mais? Então, galera, ó, esse aqui é o que vem do, acho que é um vendedor lá também. Depois eu vou deixar na descrição aí. Deixa eu ver aqui se tá aqui o nome dele. Ah, Marcos Paulo, galera. Marcos Paulo. É um jogo também que eu tô procurando há muito tempo, cara. Que porém, meu, galera, mete a faca, pessoal. Não tem jeito, meu. Dificilmente você acha por um preço justo, meu. E esse aqui acabou saindo por apenas R$70, galera. Também, meu. É a faixa de preço que eu pago aí, meu. No máximo R$70, R$80, galera. Que é o Metroid Prime, galera, ó. Puxa, cara, tá tudo cheio de adesivo. Deixa eu ver se eu tiro, cara. Aconselhar os vendedores não fazer isso, cara. Ai, cara, é um perigo estragar a caixa, mano, sabia? Tem que tirar com cuidado, cara, senão é perigoso. Galera, vendedores aí, ó, não faça isso, cara. Principalmente essas caixinhas aqui, ó. É um perigo tá danificando ela, mano. Né, que é umas caixas antigas aí, mano. Ó, se eu não tirar com cuidado, cara, perigo estragar, beleza. Tá aí, galera, ó, o jogo com manual, o jogo completinho, Metroid Prime, cara, puxa, esse jogo eu joguei muito no GameCube, galera. Deixa eu ver como tá a situação do jogo, cara, tenho medo de pegar aqui, cara, aqui. Aí, galera, ó, tem algumas marquinhas de uso só, porém o jogo tá perfeitinho. Aí, galera. É um perigo, cara, você tirar esses joguinhos aqui, ó. O certo é apertar aqui, tá vendo? Ó, você pegar nesse cantinho, tá vendo? Ó, e no meio, ó. Se você apertar aqui com tudo, você acaba quebrando, cara. Eu vejo muitos jogos de GameCube, pessoal, trincada essa partinha aqui, ó. Porque o cara começa a forçar, puxar por aqui, tá vendo? O certo é você pegar com o dedo aqui, ó. Ó como ele sai fácil, tá vendo? Ó, você puxa aqui primeiro, ó, tá vendo? Você não precisa apertar no meio, é só apertar o cantinho aqui, ó. Beleza. Galera, um jogo que eu joguei muito, cara, no GameCube, meu. Porque o GameCube que eu comprei vem com esse jogo original na época, meu. E eu tava tentando pegar faz muito tempo aí, e a galera pedindo uns 150, 200 reais, meu. Até um rapaz aqui que vende jogo aqui em Sorocaba tá vendendo essa faixa de preço. E acabei pegando por 70 aí, galera. Mais o frete aí deu 80 reais, meu. Preço bem justo também. Bom, galera, esse aqui são os jogos aí da Caçada Gamer na Top Games Brasil, meu. Vou deixar o link aí do grupo, pessoal, pra vocês estarem participando. Principalmente pra vocês aí que não tem tempo, né, meu, pra estar fazendo Caçada Gamer. Não dá pra ir, não tem feira na sua cidade, não tem condição de ter lojinhas de retro games na sua cidade, meu. Participe dos leilão, meu. O leilão é uma ótima oportunidade, galera, de vocês pegar jogos com preço assim, cara, bem justos, viu, meu? Porque
Porque se vocês forem comprar aí o preço que vale mesmo esses jogos, cara, vocês vão pagar uma nota, sabe com o que, meu? Os vendedores estão cada vez metendo mais a faca aí, né, galera? Aproveitando que tá essa onda de colecionismo. Quem curtiu o vídeo aí, deixa seu like, compartilha e se inscreva no canal, galera. Beleza? Falou, até a próxima. Abraços e tchau!